Pista de reflexão que eu acho que é. Pista de, é. Esse aqui é o último. Pista de reflexão tem dois sentidos simultaneamente. Primeiro, é a estrada que você vai pensar. Segundo, é o indício do seu pensamento que leva para aquilo. São as duas coisas. É indício. A pista. Você não vai fazer uma reflexão? Processo de reflexão. Tertúlia. Meu boa tarde aí para todos. Hoje, 1º de setembro de 2009, terça-feira. O verbete é o 1312, quatro páginas, 42 logias e seis máximas. Agora, a linguagem denotativa, esse é o texto, dentro da comunicologia. A linguagem denotativa é o emprego apropriado dos termos correspondentes à exata extensão dos conceitos expressos nas mensagens e comunicações centradas no referente ou no contexto. Agora, ó, eu quero dizer que a sinonimologia tem um erro aqui, ó, que a gente, ó, que nem sei se eu cortei lá, que aqui era uma coisa que ia entrar e ficou. O número 3 está linguagem conotativa na sinonimia. Está errado, risca isso. Que a linguagem conotativa está lá na antonímia, lá, está certo, é a primeira. É que escapou isso aí. Agora, nós temos aí, então, o processo do grafo-pensenes, a grafo-pensenidade, a comunicabilidade explícita racional, a linguagem denotativa da comunicabilidade racional, a maneira de expor, a explicitação fidedigna da significação das coisas, a execução da tarefa do esclarecimento, que é a tarefa. Agora, depois de uma série aí de detalhismo, etc., nós temos também na argumentologia, aqui vários parágrafos, e tem um deles que são exemplos. Cinco exemplos de palavras com sentidos denotativos e conotativos. Então, eu falo, só para chatear aqui, ó, essas de todo mundo. Coração, flor, foice, monstro, ouro. Coisa bem comum para o povo entender, né? Mais ou menos o que a gente quer dizer com conotativo e denotativo. Agora, no fim, nós falamos, a linguagem denotativa expande sempre a realidade e fidedignidade dos processos pesquisísticos e o micro-universo do autodiscernimento de toda consciência lúcida, homem ou mulher. Nos textos redigidos por você, qual linguagem você emprega de preferência? A conotativa ou a denotativa? A coisa mais séria, vocês sabem qual é, né? É a denotativa, que é essa que nós estamos estudando aqui hoje. Eu espero que todo mundo aqui comece a pensar, fazer pesquisa, anotações, escrever livro dentro da denotativa, tá certo? Por isso que a gente está exaltando o processo aqui hoje para pensar. A maioria dos argumentos aí estão na argumentologia e no detalhismo. Agora, pergunta: existe diferença entre o posicionamento intrafísico para o extrafísico? Ixi, chua, yes. Em caso afirmativo, como se posicionar extrafisicamente? A primeira coisa é a seguinte: você viu que você está fora do corpo, exterioriza energia e vê o ambiente que você está. Qual o veículo de manifestação que você está? Depois joga energia no ambiente para ver o que que tem. Vê se tem alguma consciência, que lugar que é, para você se situar, se identificar. Quando faço exercício energético e entro em descoincidência, parece que estou dormindo. A sensação de passividade, vulnerabilidade, indefesa. Quero mudar isso. Por onde começo? Primeira coisa é o seguinte: se isso é a passividade ativa, está tudo bem. Deixa acontecer. Que possivelmente você vai ter assistência para melhorar o resto. Agora, se é um processo desconfortável demais, que não é muito correto, que você está desconfiado que tem assédio, isso hoje é outra coisa, então é preciso melhorar. Outra pergunta: meu marido está se preparando para fazer a TENEPS, e para isso, juntos, estamos arrumando um cômodo da casa somente para esse fim. A minha pergunta é: esse local que está sendo destinado para a TENEPS poderá também ser utilizado pelos dois para as práticas técnicas energéticas ou deve ser de uso exclusivo da TENEPS? Vocês não leram o manual. Pode ser sim, desde que os horários sejam diferentes.
O ideal é um fazer de manhã e o outro à noite, ou no horário, várias horas diferente do outro. Agora, outra pergunta ainda lá. E outras pessoas da casa, pode frequentar esse local para relaxar, fazer leitura ou meditar? O melhor é não. Porque há muita coisa atrapalhada através disso. Com o tempo você vai me dar razão. Se hoje você acha que às vezes nós estamos sendo um pouco radicais, fazendo a TENEPS, com o tempo você vai me entender mais. Mas não deve, não. Agora, ó, quero dizer para vocês que o relatório de visitas ao site dos teletertulianos, ele aumentou. Já está quase recuperando os tetos máximos nossos. Foi, em agosto foi 558, com gripe suína e tudo. Quer dizer, uma coisa impressionante a gente pensar nisso. Agora, a média nossa aqui da frequência da estrutura, como a gente tinha cortado, devido à influenza H1N1, foi de 30 pessoas por dia. Foi o ponto down de toda a nossa vida tertuliana até hoje. Quer dizer, isso a gente deveu, ou deve, né, ao processo da gripe e da influenza, tá certo? Mas fora, o negócio melhorou. Em julho, aqui ó, em junho foram 552 pessoas, em junho 514, já em agosto 558. O máximo que nós já fomos foi 611, quer dizer que está caminhando, parece que está acreditado, tá certo? Agora, ó, quero falar aqui para vocês sobre esse curso aqui que é muito importante. O curso de formação do conscienciólogo pesquisador. É muita gente boa que está nisso, a programação é grande, tem uma série de módulos, etc. tal. Ela vai até junho de 2010, quer dizer, do ano que vem. Agora, isso teve início agora no mês de agosto, e agora vai ter uma próxima em setembro. Em outubro, dia 24 e 25 de outubro, vai ter uma nova. Agora, o que eu quero chamar a atenção para vocês é o seguinte, é muita gente boa e séria que está fazendo esse curso, está administrando esse curso. Eles têm 26 alunos. O ideal é que eles alcancem 35 alunos. Seria bom aqueles que não têm muita formação em matéria de investigação, de pesquisa, participar disso aí. Ainda tem 9 vagas. Seria bom vocês entrarem quando pode. Vale a pena. Ou qualquer coisa, vocês entrem em contato com a turma. Fale lá. É você quem mais? Você também? Quais são as pessoas? É bom falar. A pré-IC de pesquisologia, que nós estamos à disposição. Nós estamos com sala lá no discernimento. E também estamos aqui no CEEC, né? Estamos à disposição para falar do curso. Me conta, as salas do discernimento têm número? Que eu saiba... Eu queria pedir a vocês para colocar o um número nas salas lá. Tem sala? Para a gente conseguir falar nossa, que é. César, não, você sabe? Vai na sala tal, número é tal. Que a gente eu acho tem que é 200, a placa. 203. Isso. Mas a gente confirma com a PECS que eles antes estavam na sala de isso. Vocês e tem é o número nós, da sala. Isso, é que nós temos placa seria lá. Seria bom você fazer uma listagem tá bom. Dos números. Seria então, bom. A gente, eu não sei o número, mas tem falar a nisso, placa da pré-IC. Eu vou aparecer lá, na, aqui. Eu, qualquer hora, vou aparecer no discernimento para ver se está tudo no lugar, tá certo? Vou lá checar minhas coisas, meus bichos, as coisas todas. É bicho de todo jeito que eu estou falando. Inclusive, professor Valdo, eu queria convidar a CCCI como um todo para conhecer o trabalho, ir lá na pré-IC de pesquisologia, saber o que, que a gente está propondo em termos é de projeto, boa, né? Boa, que é um trabalho aí para toda a CCCI. Eu quero saber quem é que não participou desse curso para participar. Gente, ele é bom. Importante, dá uma visão. Nós temos que formar aqui pesquisadores profissionais. O caminho é esse, vamos dar um jeito nisso. Precisa. Agora, você, Arvindo, o que, que você tem hoje a depor nesse tribunal de Nuremberg? Hoje, nesse tribunal, na página 101, eu queria que se desse uma geral no antagonismologia. A conotação como sendo a propriedade de algum termo designar um ou mais seres dá a conhecer alguma coisa das qualidades do objeto, podendo ser considerado o sentido subjacente, às vezes de teor subjetivo, o qual certa palavra ou expressão apresenta paralelamente à expressão pela qual é empregado.
sendo por isso o oposto ou o antagonismo da denotação. Então, vamos ver isso na prática. Olha lá os exemplos que eu dou. Coração, por exemplo, a palavra coração. O denotativo, que é o que nós estamos estudando, é o órgão do sistema circulatório na biologia. Quer dizer, um negócio bem prático, objetivo, concreto, praticamente fisicalista. Agora, conotativo, é o símbolo da emoção e afetividade na literatura. Ai, meu coração por você, meu coração por tigela. Quer dizer, o negócio da tigela. Você está entendendo? Então é esse coração que nós estamos falando. Agora, meus amores por tição. Quer dizer, um negócio todo de fogo. Tigela afogueada. Não é isso? Meu coração por tição. Não é isso? É, quisera, mas... Mas está certo? Então, vamos entender o denotativo e o conotativo. Denotativo é aquilo que denota. Ele aponta, ele mostra, ele expõe a realidade crua e nua dele. Agora, o conotativo, há uma conotação, quer dizer, há uma conexão, é aquele negócio da conação, é o processo do, entende? Que junta uma coisa com outra, para fazer quase sempre. A metáfora entra aí. Entende? Metáfora. Processo imagístico. É imaginação. Agora, por exemplo, flor. Denotativo, o órgão vegetal na botânica. Conotativo, a mulher simbolicamente na poética e na retórica, a linguagem figurada. Você é uma flor. Então, veja. Agora aqui, foice. Denotativo, o instrumento agrícola na agricultura. Conotativo, o símbolo da ideologia marxista na politicologia. Monstro, denotativo, o ser extravagante imaginado pela mitologia. Agora, conotativo, a consciência cruel, a personalidade inteligente do coloquialismo. Inteligente, veja bem, o conotativo, no coloquialismo. Agora, veja, aí ó, já mudou o processo do realismo. Porque a imaginação é que está, mas é o que acontece. Porque monstro, entende? Foi criado assim. Nós não podemos usar a palavra monstro como denotativa para falar da sua personalidade. Você é um monstro. Não pode, isso aí é conotativo. Agora, ouro, denotativo, o metal na metalurgia. Conotativo, a riqueza, o poderio, o esplendor na poética, na retórica. É, o processo da suntuosidade do ouro e tal. Então, eu acho que com isso a gente está explicando mais ou menos bem, não está, não? Se explicar mais, você que sabe. Afinal de contas, o filósofo aqui é você, né, olha? Explicou bem, professor. Agora, foi na, a sua filosofia explicou bem. Né? A minha holofilosofia, é isso? É o que eu pretendo apresentar. É um pouquinho diferente, é isso? Ou pode falar, vamos em frente. Professor? É na paradoxologia, o segundo paradoxo, da subjetividade conotativa tornada objetividade denotativa. Queria entender isso melhor. Uma subjetividade conotativa, o monstro, que se torna objetividade denotativa. O monstro de inteligência, o Arlindo. Não, veja bem como é que é. Uma é denotativa, outra não. Faça a inversão. Eu quero mostrar isso. Agora vamos arranjar um exemplo melhor. Como é que é? Do resgate de expressão, sim, podia se encaixar nisso? Pode. É que é uma coisa que o senhor pode. Faz, né? A partir de uma denotação da. Tudo isso pode. Eu acho que. Agora, ó, observa lá na revista Elogio, tem uns bravos aí, mas a gente ainda pode acrescentar mais lá. Terrorismologia. É a prioridade da escrita, palavra, conformática, consciência gráfica,
contraponto técnico, por exemplo, isso aí é terrível. É, não, o que eu entendi que ela está falando é que o resgate de uma expressão é o exemplo do paradoxo, não é isso? Isso? Eu entendi. É mais ou menos essa situação. Sim. Pode falar? Pode. É, página 103, questionologia. Aí o senhor pergunta assim, nos textos redigidos por você, é a pergunta que tem aí, né? É, qual eu linguagem você emprega de preferência? A conotativa ou a denotativa? Pois é, eu, o que eu sinto e o que eu vejo assim, na grande, porque a linguagem acompanha a humanidade, acompanha a sociedade, acompanha o homem no seu desenvolvimento, né? Então, o que eu vejo é que o mais difícil é sair da linguagem conotativa e entrar para a denotativa. Então, nós vemos a maioria, os escritores, todos são conotativos. Assina, né? Embaixo, você está certo. E daí? Não, pois é, a minha dificuldade. Porque o povo, de modo geral, tem uma facilidade enorme para falar besteira. Pois é. A besteira está dentro da literatice, da poesia, do romantismo, do processo literário, da literatice, da arte. Pois então, é. Isso é psicossomático. É um processo mais ainda cheio, ainda de instinto e tal. Então, agora, a hora que entra... Essa, a denotativa, já exige racionalidade, ponderação, os fatos, a coisa mais na frente, tem que encarar a realidade. Então, então muda. Para os jovens o povo de tem hoje... dificuldade, porque aí ó, a linguagem denotativa ela é bem dentro do processo da ciência. Agora, a linguagem conotativa é a pessoa que viaja na maionese, da imaginação, da fantasia, é imagístico. É, eu vejo que hoje, por exemplo, até em nível acadêmico, nas escolas, é mais fácil para o jovem hoje ser mais denotativo com essa questão da valorização da ciência, enxugamento das expressões. Né? Isso não era, então, não. Hoje, antes era muito romantismo, muito parnasianismo. Pois é. Muito surrealismo. É. Enfim, esse processo surreal está diminuindo. A gente vê, por exemplo, Balzac, um dos maiores escritores, mas ele foi muito conotativo, né? Muito metafórico. A época tudo era para isso. Época dele, né? O auge, né? Outra coisa, ele estava escrevendo romance. Iniciou o romantismo na França, né? O romance, o que você quer? É. Você quer um romance que fala alguma coisa denotativa, é o que espera por si. Mas só para chatear, veja o título. Olha o título, como é que é. Então, a minha ele deu golpe de tudo quanto é jeito no romance. Eu acho que, não sei, dos mais antigos, a minha dificuldade hoje é esse enxugamento mesmo. É a passagem da antiga escrita Mabel, para a escrita nova. É aqui que a gente está conversando no almoço. Uhum. É o problema do filósofo clássico e vocês como filósofos da Conscienciologia. Uhum. A coisa mudou toda. Nós somos Obrigada. Outros. A vida é outra. Vocês são todos extraterrestres. Do jeito que eles falaram que eu sou, vocês são. Está certo? O curso intermissivo é o maior gerador de extraterrestres, entre aspas, na Terra. Hein? Mas é, tudo é de outro planeta. Vocês todos são extraterrestres, planetários. O nosso livro, é lógico que tem que ser denotativo, mas sobra alguma coisa conotativa? Sempre. É igualzinho a Tacon e a Tarde, sempre sobra alguma coisa a Tacon. Porque você vai ter contato com os outros, você tem que entrar na linguagem dele. Se a linguagem dele é predominantemente conotativa, você tem que entrar por aí, senão ele não vai entender nada com você. Que assistência que você vai fazer? Nenhuma. Escuta, se a Kátia Caporale chegar, eu também quero falar com ela. Tá? Porque nos próprios verbetes aparecem... Uma parte, em parte, é a conotativa. Né? Tem que usar. Não, né? Eu tenho que usar. Né? Eu tenho de tudo. Você não lembra que eu fiz até aquele acróstico aí, um verbete, só para chatear? Ah, veja, é um acróstico besta, porque está mostrando uma realidade terrível. Né? Entendeu? Mas é. Isso é para não ficar fora. A gente dá uma colher de chá, vamos participar. Eu sou da participação. Afinal de contas, nós somos ou não somos universalistas? Somos ou não somos atacadistas? Somos ou não somos generalistas?
Somos ou não somos cosmo-fisiológicos? Eu vivo falando nisso, a gente tem que honrar essa situação. Como é que faz? Ah, então, a primeira coisa, nós somos mais do telescópio que do microscópio, está certo? O que mais? Nos exemplos aqui, o tudo que é conotativo, ele está como, parece que na parte emotiva, né? Mas existe um conotativo também, vamos dizer. Não, mas o monstro aí, ó, ele faz a diferença. O monstro, né? É um monstro. Que ele é mais complexo. Então, que ele pode ter também uma parte que não é emocional. Não, agora arranja aí as coisas tudo e começa a estudar. Pesquisar, classifique as coisas todas que o povo está falando. É conotativo ou denotativo? Olha, qualquer um que falar aqui agora. Observa. Você vai ver o que, que é. Agora, por exemplo, esse curso lá, ó, de pesquisa, ele é o quê? Totalmente denotativo. Isso aqui é para vocês. É. Totalmente. É para vocês. Está claro? É a vida. É a vida sua. É. Tem alguém que está com o microfone na mão aí? É você, ou pode falar, Rosa. Eu queria saber se tem alguma relação de você começar a usar, procurar usar mais a conotativa, se isso melhora a autocoerência da gente. Se tem só a ver melhora, ou... mas não é só autocoerência, não. Vai melhorar a linearidade da sua personalização. As pessoas não são lineares. Com a autopersonalização, divide o processo conotativo. Elas vivem sempre no mundo da lua. São poetas, etc. Porque tem tal. Fuga de ideia, né? Vai enfim, fugir. É uma parte animal. Agora veja, a maior poesia, ela nasce da natureza. A maior poesia nasce do instinto. Isso aqui é chato, a gente falar uma verdade dessa, fazer essa dissecção natural da poética. Mas é verdade, é ou não é? Você não tem por onde fugir. Então... essa coisa, então, de linguagem conotativa, linguagem denotativa, não é de fora para dentro, é de dentro para fora também. É. Porque por isso que eu perguntei da coerência, porque coerência parece uma coisa de dentro para fora. É. Então, a linguagem também é. Agora, a maioria das pessoas, elas são inconscientes conotativas. E se tornam, ao passo que elas vão se tornando mais autoconsciente, ela se torna denotativa. Ah, entendi. Por isso que precisa da coerência. Então, todo mundo arranja apelido para as coisas, para ficar do modo que a pessoa acha. Mas não examina no osso. Não anatomiza, não disseca. Você está entendendo? A situação. Então, tudo fica por fora. Falar por símbolo é muito mais fácil. Você veja bem, a coisa é muito difícil, que a hora que acaba os símbolos, que é o conscienciês, é a coisa mais difícil que eu sempre falo. Não precisa pensar, basta sentir, né? Não precisa de pensar. Pensar precisa ser denotativo. Agora, veja, toda vez que você começa a levar as coisas para o denotativo, você começa a ficar evolutivamente um ponto à frente. O passo é da frente, você está à frente, está no front. Agora, enquanto você estiver preso ao conotativo, você está atrás. Então, veja, Swedenborg, ele estava totalmente conotativo dentro da ciência. Aí a gente apareceu lá, mostrou para ele como é que era, e ele voltou para o conotativo, deixou o denotativo que ele estava. Então houve uma regressão. Essa regressão é assim do Swedenborg, que nós chamamos. Então veja, você pode fazer apreciação da síndrome de Swedenborg, da regressão do regressismo, através da posição conotativa e denotativa. Agora, perdão, nós temos que começar a pensar isso, todo mundo aqui, para a coisa melhorar. Todo mundo. A maioria não sabe o que, que é a denotação e a conotação. Onde isso nós estamos falando aqui? A maioria aí fora, então, ninguém sabe o que é isso. Isso aí é considerado dentro da norma culta. Não é? É um processo de linguagem científica. Lembrei de outra coisa que tira a gente do
da linearidade, que é adjetivar muito o texto. Essa adjetivação seria conotativa também? Totalmente conotativa. Está dentro da conotativa. Tudo que carrega demais é conotativo. Agora, veja, dentro da didática, ela é conotativa didática, ela é necessária. Eu tenho que usar isso o tempo todo, porque senão o povo não vai me entender. Como é que eu vou falar para uma pessoa que é a primeira vez que ela escuta falar sobre conscienciologia? A maioria dessas pessoas que vêm, você tem que falar numa linguagem conotativa. Entende? Agora, quando chega uma pessoa da ciência e quer saber as coisas, aí já é diferente. Você precisa saber dele qual a linguagem dele. A sua área, sua atividade profissional é qual? Aí você vai falar na linguagem dele. Se é engenheiro, é engenheiro. Se é um professor de filosofia, na filosofia e por aí vai. Tá certo? Tem lógica? Pratico a TENEFS desde dezembro de 2008, no horário das 5 às 6 da manhã. Então, 2008 quer dizer que já passou 6 meses. Acordo sempre sem necessidade de relógio, mas hoje fiquei surpreso ao perder a hora. Acordei às 5h50 com uma batida na porta do quarto. Levantei e fui para o meu oval da TENEFS, não sei o que é isso aqui. Me senti bem menos, bem mesmo com atraso. Me senti bem mesmo com atraso. Gostaria de saber se um amparador pode levar a mesma consciência vários dias consecutivos. Pode levar uma mesma consciência? Sim, para ser atingida, pode. Sempre me questiono sobre se estou mesmo evoluindo com a TENEP. Algumas vezes há pouca percepção das energias e me questiono se não atrapalho mais do que ajudo. Olha, a primeira coisa é o seguinte, se você está sentindo que se atrapalha mais do que ajuda, você tem que reformular seu posicionamento, o que você está fazendo, dá um jeito de melhorar. Se você viu o que é que você está passando da conta, corta esse excesso. Esse é um caminho. Né? Você queria falar? Dia, se eu podia explicar melhor essa questão da interação língua, energia e idioma. A língua, energia é o seguinte, por exemplo, você vai falar. Você pode falar com veemência ou pode falar, mas é, Dulce, é isso que acontece. Agora, veja. Agora, a língua idioma. Eu posso falar com você, assim, pois é, vocês, como é que nós vamos aí nessa situação? Ou eu posso falar uma linguagem mais adequada, correta. Ou eu vou falar tudo estropiado, você não entendeu nada do que eu disse. Aí é a língua e o idioma. Agora, veja, isso tem, essa interação tem uma relação enorme com o processo denotativo e conotativo. Tudo que é negativo na história tem uma tendência de ir para o instinto. Sendo vai ficar no instinto, é conotativo. Agora, tudo que é um processo mais rígido, mais sério, entende? De maior equilíbrio, entra para o nosso aqui, que é o denotativo. Está certo? Tem lógico? Agora, observa que língua, energia é uma coisa. E língua, idioma é outra. Por exemplo, se você vai falar e você sabe vários idiomas, se você vai cantar, como língua e energia, é bom você usar italiano. Se você é macha, e quer falar como macho, e tem que falar daquele jeito, é bom você usar o alemão. Está certo, Cátia? Agora, se você vai falar assim, um processo apenas filosófico, mais sério, é bom falar em francês. Você entendeu aí a situação? Mas não vai falar para alemão em francês, porque os alemães acham que a língua filosófica é o alemão, que é a maior língua do mundo para eles. Entendendo? Em parte, eles têm sua razão, porque o alemão é muito sério. Em matéria de filosofia, e outra coisa. Como é que você vai estudar filosofia sem conhecer alguma coisa dos alemães? Não tem jeito, né? Não tem saída. Agora, a própria língua deles exige o processo da muita conversação, muita coisa. E fala tudo do jeito que está escrito, cada palavra deste tamanho. O cara virou para mim e falou assim, vem cá, você é brasileiro ou é alemão? Eu falei assim, por quê? Você tem um monte de palavra longa em tudo que você escreve? É, e daí?
é a vida. Eu falei assim, a palavra longa não, é Sesc Pedal, esse aqui é o nome bonito, não posso esquecer disso. Marisa, parece que você queria falar alguma coisa e a gente não te deu a chance. Como nós não estamos cobrando nada ultimamente, você tem direito de falar. Um minuto para a Marisa, está certo? Você permite? Acho que um minuto, vamos ver. Eu queria saber como é que fica a escrita em que, propositadamente, você, a pessoa deixa alguma coisa no ar, o escritor deixa alguma coisa no ar para a livre interpretação. Como é isso? Isso aí, todo mundo que escreve tem sempre isso. Porque nem sempre a pessoa... Ela que coordenou, são as entrelinhas. Não, ela nunca coordenou 100%, com toda a clareza, nitidez e limpidez, o pensamento dela escrito. Sim. Então, fica uma coisa sempre na nebulosa, alguma coisa mais séria. Uhum. Por exemplo, a minha preocupação de fazer isso tudo apostilado é acabar com essa nebulosidade da comunicação. Uhum. Tem uma coisa no livro 700 Experimentos que eu achei inteligente na época, não sei sua opinião hoje, Na apresentação do livro, você diz que não tem o hábito de escrever para analfabetos. É. Isso você classifica como? Não, porque todo mundo porque é assim. Ninguém escreve para analfabetos. Não é isso. Qualquer escritor fala isso. É, a primeira Se ele escreveu, ele não escreveu para analfabeto. Lógico, aí lógico. Você pensou? Vocês são todos analfabetos. Eu fiz aqui um monte de livro, vou distribuir para vocês. O que vai adiantar? Vocês vão o quê? Brincar com o livro, joga um para o outro na praia, alguma coisa, mas não vai ser livre, não. Não, eu pensei agora, veja, que eu isso pensei, já foi feito de propósito. Na época, eu achei que havia uma intencionalidade. Eu sou escritor, eu não sei escrever para analfabeto. Eu achei, lógico que eu achei que havia uma intencionalidade, mas eu pensei em termos de analfabetismo da conscienciologia, consciencial, eu pensei nesses Também, termos. Também, você pode juntar isso aí e fazer um negócio enorme, mas olha, a intenção não foi essa. Como você classifica isso? Isso. Pode a ser ideia feito é isso. Como? Pode ser feito. É conotativo, é isso que eu deixa queria. Deixa por conta de que vocês. Você classificasse isso. A sua vontade, o texto foi dado ao público, ou a público. Pode fazer dele o que bem entender. Já passou um minuto? Obrigada. Tá certo. Um minuto de conotação. Está certo? Ela prestou atenção na história. Aí, você vai dar, então, um minuto para a Rosa? Dá. Não, estou falando um negócio, minuto, é, a gente, é onde a gente se encontra enquanto leitor, se é no conotativo ou denotativo. Agora, veja, as duas hoje estão sentadas ali. Vai sair fogo aí nesse meio. Né? Valdo. Valdo, tá aqui muito sério. Seria lógico dizer que as religiões usam mais a linguagem conotativa para facilitar a lavagem cerebral? É quem? Seria lógico dizer que as religiões usam mais a linguagem conotativa para facilitar a lavagem cerebral? Não, eles têm que usar isso porque é tudo na base de dogma. O dogma é baseado na fantasia. Se eu não falar na fantasia, como é que vai? Todo dogma é... aquilo que é imposto. Tem que ser na base da fantasia, tem que criar a opção de cor para colocar na cabeça dos lavados cerebrais. Então, toda religião, ela é a partir da conotação. Não tem jeito. Não vem lá com Santo Agostinho, milhões de coisas, tudo besteira. Está tudo baseado nisso. Por quê? Está impondo o que falta para esse povo todo. Princípio da descrença. O princípio da descrença é totalmente denotativo. Entende? Que a experiência, a pessoa tem que vivenciar, suar sangue, ter experiência por si, isso é denotativo. Agora, conotativo é a religião, a filosofia tem muita coisa conotativa. Você viu um filósofo, ele fala em Deus, aquilo é conotativo. Você está entendendo? Falou em flor, poesia, poesia, falou em poesia. Conotativo. Agora, é raro você encontrar filósofos que não usam todos esses recursos. Eles lançam mão para fazer média, né? É uma situação. Vocês querem fazer média? Querem fazer populismo? Querem bancar o Lula? Usa conotação. Lula, o rei da conotação. Sim.
Já. Programas curriculares básicos da educação nas primeiras séries iniciais, eles estão valorizando a questão do ler e saber escrever, e é um movimento de escritores e, querendo transformar uma gramática brasileira e um dicionário brasileiro com um modo de falar coloquial. Esse coloquialismo vai enfatizar totalmente a conotação. Isso é uma regressão. É aquele negócio do politicamente correto, isso é o processo da esquerda, são os marxistas, é a turma do Chaves, do Fidel, o povo do Ford de São Paulo. E vamos ver se a UNILA não entra nessa. Eles têm que dar um jeito, porque a UNILA tem que nivelar por cima e não ficar por baixo. Isso aí é regressão. É ir para o curso pré-primário, ou como eu chamo, pré-maternal. É um processo de maternagem. Então, eles querem fazer isso para melhorar, por exemplo, a turma do MST, ter mais contato, entrar mais nos comícios, ir para o palanque, porque eles têm dificuldade de colocar essas pessoas, porque são tão anarfa, que se for chegar lá, todo mundo vai começar a rir deles, eles não vão ser levados a sério. Então, se fizer esses cursos, vão ajudar esse povo. Você sabe que o MST tem até escola própria, né, para fazer isso tudo. Uhum. A revista dessa semana, uma delas trouxe na capa lá o problema dos crimes que eles estão usando através do dinheiro que eles recebem, o MST. Então, cometem crimes com dinheiro do governo. Está aí. E outra coisa, quem é que fala isso? Eu não vi nada depois disso. Hoje já é terça-feira, não é isso? Eu não vi nada. As revistas estão aí desde sábado. Ninguém falou nada nisso. Eu fui olhar na televisão, não tem ninguém falando nada disso. Quer dizer, isso já banalizou, é banal. Ninguém está recebendo choque ou impacto com uma coisa dessa. E, no entanto, o MST está nessa. Professor, então, esse letramento é atender os analfa com analfabetismo. É uma corrente de sociolinguistas. Você percebe nitidamente na maneira como eles se expressam que eles são esquerdistas. Eu estou lendo Está na cara, por isso que eu estou falando. Outra coisa. O hip-hop americano, esse negócio do rapaz começar a cantar e falar sem parar, ele faz um discurso, ele não canta. Aquilo é bobagem. Aquilo é embolada do Manezinho Araújo, é a mesma embolada antiga do Brasil. Então, isso é a pior cultura que tem. Essa que é a cultura, é a subcultura. Agora o senhor vê um impasse. Subcultura. Eu estou orientando uma monografia de uma menina que está fazendo na UniOeste comunicação e expressão. Lá eles estão valorizando totalmente essa corrente sociolinguística. Agora, fala com ela que o nome disso não é letramento, não. É iletramento. Pois é dos iletrados. É iliterácia, que chama em português, lusitano, o nome disso é iliterácia. E já está na iliterácia ou iliteracia. Nas diretrizes básicas da educação a nível de MEC, né? Ministério de Cultura. Mas veja, a lei do retorno pode ir muito longe. Depois vem a lei do retorno e leva a estudo. Racionalidade é uma coisa, a realidade é ali bem clara. Não tem jeito de ir contra o fato. Isso aqui é um micrófono. Não adianta querer fazer disso maçã, que não vai virar maçã. É o que eles pretendem. Eles querem pegar o sapato e fazer ambrosia com ele. Não dá. Agora, como que fica o orientador, no caso, eu que estou orientando essa monografia da menina, se o professor se posiciona desse jeito? Sim, mas hoje, aqui, dentro da academia, a maioria é esquerdista. E outra coisa, não é só no Brasil, são vários países, todo mundo falando sobre isso. Mas por quê? Há uma regressão, o povo estuda pouco. O que é que eu falo? Nós estamos vivendo a época da fartura, aquilo que eu estava dizendo. Como está tudo muito fácil, o povo fica na superfície das coisas. Entende? Outra coisa, olha as concessões que estão fazendo na questão da internet. Olha as coisas que tem em matéria de internet. Isso tudo está reduzindo o nível de conhecimento do povo. Agora, não adianta querer fugir da erudição, da cultura, da polimatia, do processo de conhecimento. Não adianta. Uma pessoa sabe. Pior, ela sabe mais do que o outro que não sabe.
Se ela sabe mais do que o outro que não sabe, não tem jeito do menor acabar com o maior. É o maior que acaba com o menor. Vocês estão entendendo? Então, a pessoa que sabe não vai ser destruída pelo anarfa. É o anarfa que é destruído pelo erudito. Então, não adianta bater por aí. Estão chovendo no molhado, dando rasteira no vento, cuspindo para cima, escrevendo na água. Não é por aí. É pena, né? Que os alunos estão sendo... Mas agora, vamos bater palma, já é alguma coisa, porque tem gente, pelo menos, que está estudando, já é alguma coisa. Porque o Brasil nem isso tinha. O Lula, agora ele está começando a falar emendas, aquele negócio todo, as bobagens dele. Né? Vamos ver o que dá. Menas. Ele está com menos erros, né? Menos erros. Valdo, aqui no ar. Menos erros. Aqui no ar. É no ar? Olha só, ficou bem claro que o sentido denotativo, quer dizer, o denotativo é o caminho evolutivo, vamos dizer assim, o desassédio mental sono. É. O que você tinha em mente quando colocou o tema central como neutro? Por que você pensou Porque em neutro? É inevitável. É muito difícil, Djalma, você viver com todo mundo dentro de um processo denotativo. Você tem que viver com os dois, então ele é neutro. E outra coisa, a hora que você mexe no conotativo, você está sempre dando um pé para o acostamento. Está sempre escorregando, está sempre saindo da linha mestra, da diretriz, do freeway. Então, é neutro. Uma outra coisa também, lembre-se daquele meu princípio. Tudo que diz respeito à pesquisa grande, generalizada, é neutro. Você nunca sabe o que você vai achar. A aplicação, né, no final. Você não pode garantir a aplicação. Não posso. Tem lógica, não tem? Tem lógica. Pois é. Mas a primeira explicação eu não tinha pensado. A aplicação eu já tinha pensado. Mas o fato de você não poder, até, vamos dizer assim, seria draconiano Tales, pensar... Tales assim. E Tacon. Pois é, dá para você viver taristicamente? Não, lógico que não. 100%? Claro que não. Não dá. Agora, o pior da história. Entendi. Essa é agora só para embolar seu meio de campo. Não dá para você conviver com consciex, só com a Tales. Presta atenção, nós temos que fazer concessões para ter contato com as consciex do ponto de vista taconístico. Não pode ser só tarístico. Como é que eu vou falar com a Ana Arendt só do ponto de vista tarístico da conscienciologia? Não vai entender nada. No entanto, ela é considerada a maior filósofa do século XX, mulher. É das coisas mais difíceis que tem encontrar filósofa mulher, não é isso? Agora, ela, por muitos, considera que ela foi a maior do século XX, como mulher. Entendeu? A maior filósofa do século XX. Eu estou falando nela, porque ela apareceu, ela está aqui. A última que eu vi foi que o enumerador levou para mostrar dicionário para ela, lá no Holocipo, a hora que ela apareceu. Agora, eu sei que ele mostrou umas coisas, tudo assim como se tivesse todo mundo materializado lá. Eu não sei o quê. Você sabe que ela gostava demais de livro e andava em tudo quanto era biblioteca. Ela está vendo muita novidade que ela nunca pensou. Ela morreu em 75, entendeu? Fazem 34 anos. Né? Mas agora ela já está muito consciente, muito lúcida. Hoje eu vi isso de manhã lá no Lúcio. Ela está fazendo intermissivo já, não? Tá. Você sabe, tá? Ela está visitando aqui, que isso aí faz parte lá. Com ela tinham outras pessoas. Tem mulher, tem até uma das mulheres que eu acho que talvez seja uma das amigas dela que está com ela, da época lá, dos processos da Alemanha, da França, da Europa, Estados Unidos. Você sabe aquela Mary McCarthy? Sabe? Essa era assim com ela, de casa, Mary McCarthy. Tem várias dessas aí. Tem muita gente que era agente dela, que fazia tradução, que fazia os processos de texto. São muitas mulheres de alto nível com ela. Ontem eu te perguntei se ela não estava em interlúdio, você falou que não. Não. Então ela está fazendo esse interlúdio. Ela vai lá ver as coisas, mas ela está no curso. Mas ela não está indo assim, não. Agora, hoje é que eu vi assim mais sério, ela vendo. Para mim, ela teve uma reunião com a Rose Garden, entendeu? Que ela gosta desse negócio de conversar com mulher, etc. Tal. Agora deve estar, vamos dizer,
fazendo atualização de fofocas multimilenárias. Você sabe que deve estar saindo fogo, né, nessas conversas dela, né? Porque ela é uma locomotiva, uma fera. Valdo. Agora, ela não é simpatia, ela fala de sério. Ela vai longe. Ela, para mim, vai trazer um monte de gente para o curso intermissivo em pouco tempo. O que, que é? Ela vai trazer os judeus para lá. Não, vai trazer os seus amigos lá, os seus, todos. O negócio está apertando. Toda a sua ancestralidade, aqueles antepassados, inclusive alguns que são, né, diretamente daquele lugar. Aquele lugar, geralmente, que eu falo, vocês sabem, não é bem a baratosfera, é o holociclo, é a holoteca. Espera aí, me explica uma coisa. Eu não estou entendendo. Como é que esse negócio de interlúdio, intermissivo, quer dizer, nem todo mundo que está em interlúdio está fazendo intermissivo, nem todo mundo que está fazendo intermissivo está em interlúdio, como é que é isso? Tem gente que passa lá só visita, não tem nada que ver. Eles estão fazendo uma opção de coisa lá, está em andamento, igual aqui. Interlúdio e Cognópolis estão... Eu já falei, vamos ver quem é que fica pronto primeiro. Bom, depende. Está ouvindo isso aí, César? Você aí? Cadê o Alexandre? Alexandre está aí hoje, não? Se dele ouvir isso também. Vocês estão concorrendo aí, um negócio bravo. Concorrência é brava, competição. Não, mas me explica direito. Não entendi ainda, não. Ah. Mas todo mundo que está em interlúdio está fazendo intermissivo. Não, também não? Não tem nada que ver com isso. Tem nada que ver? Não. Lá é um negócio mais amplo, para atender um monte de gente, independente disso. Tem gente abaixo do intermissivo, tem gente do intermissivo e tem as consciências que aparecem também, que estão trabalhando em outras áreas, outras coisas, tem uma opção de coisa aí. Mas o foco é pré-ressomático também, né? É. Por talvez isso, essa seja... E é ligado aos nossos processos aqui. Lembre-se disso, ligado aqui. Gente, você já ouviu eu falar quantas vezes, hoje mesmo eu estava falando isso lá na hora do almoço, que às vezes nós estamos aqui e falamos assim, ó, hoje tem uma turma aí que está aqui, que está preparando para ressomar. Parece que eles vieram do interlúdio, passaram por lá. A gente nunca sabe. Às vezes tem 30, tem 50, um monte de consciência. Homens, mulheres, tudo. Agora, mais ou menos você vê que estão todo mundo assim, de olho, né? Um pouco desconfiado. Eu já falei que a maioria desses caras parece tudo nascer em Minas. Não entendo, eles são consciência, não tem nada a ver com isso. Não, porque todo mundo um pouco desconfiado, fica olhando de lado, vê como é que é. Quer dizer, enfim, estão aparpando. Você está entendendo? Estão tateando as coisas para ver como é que fica. Ô, Valdo. Sim. Tá. Dentro dessa pergunta, em cursos nossos da Conscienciologia, a gente percebe de quando são alunos de curso intermissivo ou quando são consciex que vieram conhecer o assunto. Às vezes a gente percebe, existe mas esse isso padrão não é fácil, diferente. Não. Às vezes a gente erra de quatro, né? Cai de quatro. Não é bem assim, não. Tem que olhar. Não dá para generalizar muito. Há uma porção de interferência nisso. A vida da pessoa, a idade dela, como é que está, a vida física que eu estou falando. Isso tudo aí influi muito, a mesologia. Isso muda muito. Para a gente fazer um diagnóstico mesmo, precisa de alguns meses ver a pessoa com calma. É tanto que eu não dou palpite nessas coisas de modo algum. O tipo de curso da Conscienciologia, aqui dentro da Conscienciologia, ele mais ou menos já não designa, usa o tipo de assistência que vai ser prestada? Vai, mas lá é uma coisa, aqui é outra, né? Lá o universo é muito mais amplo. Sim, concordo. Agora, você aprendendo uma coisa num local menor, universo menor, já vai ajudar, porque tudo que está fazendo lá vai refletir aqui no futuro. Sim, e vice-versa. Então, é muito importante uma coisa e outra. Então, o negócio todo é um pé no lugar, um pé no outro. Mas, olha só, agora provavelmente a gente aqui vai trabalhar com judeus e árabes. Não. Nós vamos trabalhar com 79 etnias em Foz. É o que nós estamos fazendo, já faz 15 anos. Você também. São 79 etnias. Né? Não vai concentrar? Não é só esse povo.
Não é só esse povo, tem muito mais gente. E tem umas etnias bravas. Por exemplo, quem está me mandando aqui praticamente hoje é a Argentina. É, pelo Osvaldo, entende? Pela Cris. Veja, são os argentinos. Essa não está mais 79. Já extrapolou. Olha lá, ele já viu o que é que eu quero dizer com isso. Presta atenção. Mas agora, por exemplo, tem alemães em Foz. Estou mexendo com a Ana Arendt. É, por isso que tem judeu em Foz, mas são raríssimos. Mas tem. Ah, bem são que eu sabia que não tinha nada a ver com isso. Como é que é? Bem que eu sabia que não tinha nada a ver com isso. Não tem quase aqui. Você, né? Mas por que, que eu ia te perguntar isso? Porque lá na Aracê são alemães, italianos e japoneses. É. Lá... Isso tudo tem aqui em Foz. Então, mas lá é bem específico isso. É. Então, lá mas seria... aqui também, os italianos aqui são muito fortes. É. Olha a família Barão, tudo é italiano. Mas lá não tem tanta etnia assim, lá é... são mais essas três. É, três etnias. Não interessa, pior, eles estão mandando. Pois é, por isso que eu estou te perguntando. Já tem pouco, por quê? Não há ambiente para chegar a outros. Aqui não tem ambiente para isso. Então lá a Segunda Guerra está mais... Está muito mais ativa. Outra coisa. Você falou que lá tem, deixa eu ver se está certo o que você falou, presta atenção. Alemães, italianos e japoneses. Isso é o... É o eixo. É o eixo da Segunda Guerra. Eu vi isso quando eu fui lá e fiquei calado. Não falei nada disso. Eu não fiz piada nenhuma lá. Você, como está levantando, eu sou obrigado a falar. Mas parece que não anos. Tem. Mas, parece... mas eu vi isso na primeira semana que eu cheguei lá. Tá, mas parece que eu não tem judeu. Eu vi isso lá no hotel, aqui, ó. Lá no hotel do homem, que qual é apaixonado com a Itália. O lá de cima, né? É. Uhum. Aquele hotel fora não, de naquele série. Lá. Que eu cheguei lá naquele buraco lá em cima, eu olhei lá embaixo. Tira foto, olha aqui, estou aqui lá no último andar. E eu lá na como é que é? Suíte Van Gogh. Entende? Aquilo que eu estava falando para vocês um dia aí, que é o... Lá tem um dossel na cama. É. Aquele quarto enorme da suíte e o dossel no meio, com cortina, quatro cortinados e fechado em cima. Você entra lá, você não sabe o que é que tem, você não vê nada. Você está totalmente imerso dentro do negócio. Isso é a suíte Van Gogh. Tem várias suítes. Você está entendendo? Agora, tudo tipo italiano, aquela suntuosidade excessiva, né, de adolescente italiano. Sabe como é que é? Que negócio... Ah. Hein? Você chegou a ver, né? Agora, veja, mas eu não acho que o hotel seja negativo, não. Aqui, calma, eu não acho que seja negativo, não. Tinha coisa positiva lá. Outra coisa, eles estavam cuidando da opção de bicho junto. Eu não vi que é negativo, não. É tanto que eu falei, ó, um dos melhores lugares que tem aqui, esse hotel que o homem fez. Agora, o que eu vejo é o seguinte, há uma inspiração. Ele deve ter arranjado uma Você nossa sabia? Amiga, do jeito que eu tenho, esse homem deve ter arranjado uma inspiradora italiana enorme. Você sabia? Ele arranjou a veronesa dele. Você sabia que ele foi um ex-dono da Aracê? Lá, lá do da, meu da terreno? Área, né? Da minha área. É, eu sei. Mas agora o que eu vejo é o seguinte, ele arranjou uma veronesa do jeito que eu arranjei. Uma inspiradora italiana para ele. Agora, a dele deve ser de Venécia, está na cara. Aquilo lá é Venécia. Os negócios que tem lá, logo que você vai entrando, que vai saindo de um local para o outro, lá, e da mudança de andar, que tem aquelas, sabe, estátua, não, aquela estátua, aqueles negócios que estão lá, aquilo é de Veneza. Tem umas coisas lá que é veneziano. Eu sou de Verona, ele é de Veneza. Tá, agora... Mas agora, eu gostei do hotel. Uma outra coisa, até quem é que esteve lá, essas grandes atrizes aí do Brasil, a maioria passou por esse hotel. Estiveram naquela suíte que nós tivemos, eu e a Graça lá. Uhum. Gente grande aí do Brasil.
um monte dessa atriz, etc. Todo mundo já passou por aquele hotel. Não, mas veja bem, lá não tem judeu. É o quê? Lá não tem judeu. Não tem o quê? Judeu. Não. Mas como é que quer é dizer, que vai a Segunda Guerra está toda lá. Eles estavam querendo acabar com os judeus, velho. O que, que é isso? Isso confirma tudo. Agora, o eixo estava lá plenamente. Quer dizer, são os três do eixo. Só tem ex-judeu, né? É. Não, eles falaram ex-xô-xô. Fizeram o xô-xô do judeu. Entende? Ao verbete, eu gostaria que você explicasse na página 101 a paradoxologia, esse segundo paradoxo que você colocou. O paradoxo da subjetividade conotativa tornada objetividade denotativa. Nós não falamos isso? Eu falei com quem? Foi com você? Faz favor. Aí, é a sua vizinha. Pode pegar o micrófono. É, eu falei que aí ia sair fogo hoje, ó. Falou um negócio que é que eu falei? Não foi? O senhor deu um exemplo do Arlindo. Falou assim, como é que passa de... Que, na verdade, quando tornada, ele inverte. Então, isso assim, o exemplo que foi dado. É retardatário. Tá certo? Agora, é. Você é retardatário. O que foi dado de exemplo então foi você assim. Você estava mexendo na bolsa. É, você não escutou. Esse paradoxo. Ele, lógico, ele tem uma conotação também da ciência, que muita coisa... Explica tudo que você achar para ela com calma. Então, muita explica coisa você, da depois ciência a Rosa que é subjetiva, ela se torna objetiva. Um dos exemplos é o próprio Einstein, que ele teve muita coisa subjetiva, que depois fizeram testes experimentais, se tornaram coisas objetivas. Isso é um exemplo. Mas você, quer explicar mais para ela? É, mas vamos perguntar para ela, esse minuto já valeu? Né? Então tá. Agora, gente, aqui. Se todo o texto, no fundo, é autobiográfico e carrega uma assinatura pensênica pessoal, mesmo um texto com linguagem denotativa sempre terá uma interpretação conotativa intrínseca? Não. Vamos devagar com isso. Não misture as coisas. As pessoas, às vezes, têm a coisa bem óbvia, às vezes elas são mais sutis. Mas isso não é assim, não. E outra coisa, não generalize, que você vai cair de quatro, você vai errar. Tem exceções para essas coisas todas. É interessante o caso do filósofo Nietzsche, que, à medida que a sua sanidade mental se deteriorava, a sua linguagem tornava-se mais conotativa. Veja, assim falou Zaratustra. Como isso reflete ou interage para o cérebro e o mental sono? Não, às vezes isso pode ocorrer, mas isso também não vamos generalizar, não. Agora, quando é que isso ocorre? Ocorre a hora que a pessoa começa a sofrer alguma coisa mais séria. Então, por exemplo, antes ela fala assim, ai, ela não estava sentindo nada, aquilo era mais filosófico, artístico, ai. Agora, a hora que ela começa a sentir a dor, não... E morre, acaba com tudo. Ela aí fica conotativa, porque é a realidade, ela está sentindo, está sofrendo. Ela não brinca mais. Então, toda poesia tem uma conotação infantil de brincadeirinha, de cozinhadinho, de playground. Agora, toda seriedade tem uma conotação mais séria, de racionalidade, de ponderação, de lógica dentro do assunto. E também o processo nu e cru do realismo. Então, isso é que é a diferença. Essa questão do Nietzsche, ele tem razão, que assim falava Zaratustra, é bem conotativo. É. Poderia comentar sobre os materiais didáticos com linguagem chula e ilustrações obscenas distribuídas em escolas públicas, a pretexto de reproduzir a realidade social do corpo discente e facilitar a compreensão pelos alunos? Isso é da maior bobagem que eu já vi acontecer aí. É que nessa questão de escola pública tem muita besteira mesmo. Mas, por exemplo, você vai ensinar a linguagem chula para esses alunos, eles são doutores nisso. Quem devia de ensinar era eles para os professores, que a gente não deve usar isso. Mas como eles não sabem que não devem usar, eles não podem ensinar. Agora, a hora que vem o professor e quer ensinar para eles,
Eu comecei a rir a hora que eu mostrei isso, falei assim, ah, isso é mesmo aquele negócio do Stanislau Ponte Preta. Entende? É típico. É o Brasil como é. Como é possível eles quererem para fazer rapport e ficar melhor, para fazer média, começar a fazer uma linguagem chula em nível didático. Quer dizer, se o Stanislau Ponte Preta estivesse aí, eu falei assim, olha o samba do crioulo doido, está aí doido. Agora, aí é o professor do crioulo, né? Doido. Aí é o professor doido. Eu vi esse negócio, uma loucura. Né? Mas, olha, isso não vai pegar, não. Eles vão combater isso aí cedo ou tarde. O Brasil não está tão burro assim nesse nível. A burrice, burral do burril de burroide, não está dominando o ensino. Tem gente muito inteligente aí. Valdo, voltar à questão da Hannah. A Virginia Woolf, que você falou que já andou aparecendo, ela tem contato com a Hannah também? Eu não sei. Isso aí eu já não sei mais, né? Isso aí é outra área. Agora, eu, para mim, esse povo tudo tem, né? Porque tudo é na base da filosofia, né? Da conversação. E outra coisa, mulher para conversar, você sabe, laringuchaca. É um negócio, deve ter, né? Alguma conotação, cedo ou tarde. Agora, outra coisa. As mulheres se entendem. A Hannah, qual a, ela teve. Lógico, se ela está aqui, ela tem uma relação do passado. É, qual a relação do passado com a gente, com você? O Mabel, o que ele está perguntando é aquela minha conversa lá hoje com vocês, lá no almoço. A relação da Ana do passado com a gente. Está vendo o que é que eu falei? Você sabe o que é? Ela que está querendo saber a dela conosco, mas ela ainda não tem ainda a retrocognição suficiente para saber as coisas. Agora, lembra da piada que eu falei para você, né? O negócio é sério. Agora, o que eu vejo é o seguinte, vamos estudar esse povo, né? A gente tem que estudar os filósofos para ficar livre deles. Temos que estudar. Temos que estudar os cientistas convencionais para ficar livre deles. Temos que estudar os materialistas, igual o Dawkins, para ficar livre deles. Temos que estudar os artistas, de modo geral, para ficar livre deles. Tem que ir por aí, vai, etc, etc, dízima. O povo por aí está querendo ficar livre de mim, parece. É. Brincadeira, mas eu já... Não, você... Eu já superei você, o processo filosófico. Tem que dar umas palmadas para você pelo seguinte. Você é o único do tri parada dura que comparece aqui. Os outros dois são relapsos. São tudo retardatório e pior. Depois do processo do... retardatário, vem a palavra relapso. Os outros dois são relapsos, raramente eles aparecem aqui. Eles hoje me perdoam estar falando essa realidade, mas é que se eu for esperar o dia que os três estejam aqui, só vai ser o ano que vem. Né? Então eu tenho que falar mesmo com a ausência deles. Agora, tudo é um processo de lapso, não é isso? Uns cometem lapsos, né? Outros cometem relapsos. Agora, o que, que se passa? É um processo de lápis, mal interpretado. Eles não estão sabendo escrever, né, com lápis. O problema é esse. É, voltando para interlúdio. É, eu nunca, não sei direito, o senhor já falou isso, mas eu não entendi bem. Que o AIEC, ele trabalha com o cérebro, com o mental soma. É. Agora, que tem um laboratório na interlúdio, que também é para isso. Que é que ele andou mexendo lá e está trabalhando. Tá. Então, ele, quando trabalha com isso. Onde ele estava, que eu visitei há muitos anos, era um local disso. Ah, entendi. Mas então, agora, como ele é da nossa turma, ele veio para cá. Eu não sei quanto tempo ele vai ficar aí, se ele vai ressomar, não sei bem. Tá, então, quando ele precisa de laboratório, ele vem para interlúdio, seria isso? Não, ele está lá. Ele está aqui. Ele está trabalhando isso com um consciex que aparece. Ele está mostrando agora, certas coisas, como é que é. Agora, isso é um estudo da paracerebologia. Isso, da paracerebologia. Agora, isso tem o enfoque que eles estão, que podem estar estudando isso, tem a ver com essa questão de melhorar essa linguagem, de ser mais diretiva, de ter mais racionalidade? Até um certo ponto, eu tenho o problema da comunicação. Isso aqui é comunicologia.
tem um problema da comunicação. Então, eles estudam para reverter isso da conotativa, vamos chamar assim. Mas agora, o problema maior dele é isso, não. O objetivo dele é, ele tem mais pretensão do que, vamos dizer, a neurociência, a neurologia. É a pessoa compreender a si mesma, entender isso que eu chamo de pensenologia, autopensenidade. Ah, é da pensenidade. É, para ver, dissecar essas coisas. Por exemplo, pensa bem o processo do PEN, do SEM e do N. Coloca isso dentro dos processos dele. Entendi. Isso vai enriquecer demais o problema da visão. Agora, ele leva isso para uma cosmovisão. Junta essa cosmovisão com o parapsiquismo. Como é que fica? E extrafisicamente pode mostrar muita coisa nesse sentido. Então, por exemplo, ele mostra o que é a reflexão para esse povo. Todo mundo que passar por aqueles dados lá dele, a aula que ele vai dar, todo mundo vai começar a entender e dar mais valor para as reflexões. Então é muito mais profundo do que só a linguagem. Não, muito mais você está pensando, eu estou estudando para a cérebro. A linguagem é a superfície. O que vocês querem mais evoluir do que isso? A linguagem é até a superfície do negócio. Eu estou estudando a linguagem real mesmo, pensênica. Da consciência livre. É a pensênica não, pura. Não, pensa bem, da consciência livre. Sem forma, sem nada, entendi. É uma loucura aquilo. Agora, o aparelho dele é desse tipo mesmo. Eu, uma vez, me submeti com as coisas, eu sei como é que é, mesmo com esse corpo. Quer dizer, com psicossoma. Mas, ô Rosa, o que, que você queria? Professor, o senhor falou que a poesia toda calcada na conotação. Mas, na Semana da Arte Moderna, a mudança do romantismo para o realismo... É, houve assim, muitas poesias. Sei, bem realistas, mas, aquela poesia, mas, o bicho homem. A vai bem? Semana a de vovózinha. É de vomitar, é só bobagem aquilo. Uhum. Só não foi uma tentativa de enxugamento, não, do romantismo? Não, tentaram mudar, mas olha, isso tudo tem. E o Marinetti? Você sabe quem é o Marinetti, ô chefe? Sabe quem é o Marinetti? Então, olha aí no seu dicionário, será que tem Marinetti aí? Tem a internet aí? Olha quem é o Marinetti e vê quem é o Marinetti. É pior ainda, é esse povo. Uhum. A Semana de Arte Moderna, para mim, Marinetti, surrealismo... Foi só um enrolo, né? Isso tudo, tudo é poesia, é literatura, é arte. Ainda tem muita coisa para melhorar nisso aí. Tá bom, obrigada. Hein? O que, que é que ele fala dele? Sou o quê? O que mais? Olha bem quem é. Vocês italianos não estão conhecendo seus contemporâneos? Que vergonha. Ah, essa italianada aí, fraca. Que é isso? Diretamente da Sicília, é isso que dá. A Sicília está fora da Itália, fora da bota. É apenas a bota que está chutando a Sicília. Então é isso. Isso que deu. É isso que dá. É. Qual foi a escola artística do Marinetti? Isso. O que mais? Dá uma opção de coisa dele aí. Turismo, é? Não, é o da arte que eu estou falando, é o Marinetti, todo mundo sabe. Quem já mexeu com isso aí sabe. Agora, são as escolas, entende? Tem o surrealismo, essas coisas todas, o modernismo. Aqui, qualquer coisa fala com a Dulce, que ela sabe tudo. Dulce, você não quer se manifestar nada? Ah, você esqueceu tudo. Ela esqueceu, viu, gente? Ela fez a retrocognição inversa. Valdo, você tinha... Ela soterrou. Você tinha que consultar, tinha que consultar artista, não filósofo para isso. Não, mas você não é... Eu, na hora que eu faço a consulta a você, eu estou falando ao lexicólogo. É outra coisa, que isso. Eu não desmerecia a sua personalidade, que isso. Muito pelo contrário. É, isso aí, ele é multímodo, não é multímodo,
é polivalente, versátil, generalista. Como é? Eu comecei falando aqui, como é que eu falei? Multifacético, generalista, cosmovisiológico. Chega, já chega? Já me redimi. Então tá. Já tive vários sonhos expelindo coisas pela boca. No último, expeli uma gosma da cor de clara de ovo. Depois, expeli uma substância que parecia couve mineira cortada. Durante a TENEPS e determinadas emissões de energia, sinto coceira nas narinas e nos ouvidos. Tudo isso caracteriza a existência de ectoplasma? Olha, sugere que pode ser. Agora, primeiro tem que acabar com a sujeira. Para ficar a sugestão correta. Mas sugere, quer dizer uma sugestão com sujeira. Vocês estão entendendo? Vocês de ver, né? Eu acho que está bem de acordo, não está, não? Esse é o meu tato psíquico, me perdoa, mas de vez em quando não dá, né? Perde o amigo, mas não deixa de fazer anedota, né? O sensitivo com hábitos seculares da psicografia e psicofonia, em sua maioria, pode apresentar ambiguidades, eufemismo, simbologia e imprecisão em sua comunicação parapsíquica. O empenho pessoal do parapsiquismo mental somático e cientificidade tende a evitar fantasias e possíveis signos de oráculo? Sim. Estou sendo superficial no meu raciocínio? Não. Como esse tema é tratado no curso intermissivo? Olha, o problema no curso intermissivo é melhorar a comunicologia das pessoas. Agora, a comunicologia, no caso, melhora através do processo, antes de tudo, intelectual, racional e, no caso, denotativo. Então, com o passar do tempo, aumenta-se isso através do poliglotismo e através da melhoria e enriquecimento de três dicionários. Quais são? Sinonímico, antonímico e analógico. Agora, tem mais um, o último, que é o quarto. É o poliglótico, hein? Caiu? Ah, caiu a internet. Caiu aqui também, né? Não, é só lá. Ah, então, esse último aqui caiu, foi só o último? Então, eu tenho que falar depois, eu vou deixar aqui. Hoje ou amanhã, é isso? Eu não quero saber. Mas, olha, são quatro dicionários cerebrais básicos que eu mexo, tá certo? É um polinômio, tá bem? Agora, no caso aí... Entra tudo isso, é verdade ou não é? Para explicar aqui o caso. Agora, você entendeu bem o que eu falei? A hora que voltar à internet, você responde. É, que isso. Você tem que honrar a sua posição, a sua função, que isso. Afinal de contas, você tem um encargo. Que isso. E onde é que está a deusa Minerva? Espera aí, Valdo. Volta aí, qual que é o quarto? Dicionário? O quarto é o poliglotismo. Escuta, Djalma, isso tem lógica para você? Total. Agora, você já viu isso em algum lugar? Já. Já, né? Então tá. Já é alguma coisa. Vamos estudar. Aqui, né? Eu sei que você viu aqui, não foi lá fora, mas você já leu, já está ótimo. Já ouviu alguma coisa? Tem coisa aqui sobre o Marinetti, se você quiser. Não, agora aqui, ó. Eu poderia colocar um número em cada pessoa aqui, né? É o número do dicionário cerebral. Então, vou pôr na testa. 1, 2, 3 ou 4. A maioria vai dar o quê? Tudo número 1. Aí o povo vai falar que é o máximo, que é o número 1. Não, eu sou número 1. Tá certo? Tá certo? Mas eu acho que a maioria aqui já saiu do 1, né? Já saiu. De algum modo. Então, aqui está falando do Marinetti. Não fala bem dele não, viu? Fala que ele era... Lógico. Ele era um... Eu falei bem dele? Não, de jeito nenhum. Fala tudo. Aí. Aqui, olha aqui, ó. Italiano nascido na cidade egípcia de Alexandria, foi um dos criadores do movimento estético denominado futurismo. A primeira vanguarda histórica do século XX. Isso. Filho de um rico comerciante, fez os seus estudos em sua cidade natal. Estão começando a entender a raiz também, do processo da Semana de Arte Moderna? Em Paris, Pádua e Gênova, onde se formou em Direito e viveu muito tempo.
Foi. Suas primeiras obras foram poemas que escreveu para revistas literárias e mais tarde para sua própria revista Poesia. Publicou no jornal Le Figaro, 1909, de Paris, um famoso manifesto em que mostrou sua oposição às fórmulas tradicionais e acadêmicas, expondo a necessidade de abandonar as velhas fórmulas e criar uma arte livre e anárquica. Capaz de expressar... É a época do anarquismo, por isso que ele é o Marinetti, era anarquista, literário ou artístico. Capaz de expressar o dinamismo e a energia da moderna sociedade industrial, que é considerado o texto fundador do movimento futurista. Este não foi o único movimento italiano de vanguarda. Futurista, vocês estão entendendo bem? Futurista. É. Tendo sido, no entanto, o mais radical de todos, por pregar ruidosamente a antitradição, indicava que as artes demolissem o passado e tudo que mais significasse tradição e celebrassem a velocidade, a era mecânica, a eletricidade, o dinamismo e a guerra. Deu a síntese. Defendeu a intervenção italiana na guerra e ingressou no Partido Nacional Fascista em 1919. Isso. Politicamente foi um ativo militante fascista e chegou a afirmar que a ideologia do partido representava uma extensão natural das ideias futuristas. É. Entre obras teatrais, é romances e textos ideológicos, quer ver? Tem um lugar aqui que fala que ele fez um poema, assim, exaltando a Primeira Guerra. Foi. Agora, veja, isso tudo ele acabou sendo da área lá do Mussolini, fascista. Agora, me conta, como é que você não conhece esse seu amigo contemporâneo de casa, que tomava café com você lá na cozinha? Uma vergonha, Lino, fiquei decepcionado com você hoje. Eu sou antifascista, então... Ah, você é por causa disso. Mas, olha, era isso que eu queria que chegasse, é o processo futurismo... os problemas dele da anarquia e o processo fascista. Quer dizer, ele juntou três coisas horríveis. Agora, veja, uma só já era horrível. Ele juntou três. Filosofando, misturar anarquia com fascismo. Anarquia é falta de governo. O fascismo é um governo totalitário. Então é doido. Mas ele fez tudo. Ele topava o que aparecesse de novidade, ele colocava no saco de gatos dele lá. Pegava tudo. Como é que é? Nada ainda? Nós estamos fora do ar? Então, voltou? Hein? Ah, tem a sétima também? Então lá vai. Gente, eu vou fazer uma repetiçãozinha, tá? Vocês estão acostumados comigo, mesmo que eu sou o maior repetidor da paróquia. Já tive vários sonhos expelindo coisas pela boca. No último, expeli uma gosma de cor de clara de ovo, depois expeli uma substância que parecia couve mineira cortada. Durante a telefone, em determinadas emissões de energia, sinto coceira nas narinas e nos ouvidos. Tudo isso caracteriza a existência de ectoplasma? Olha, que caracteriza? Sim, caracteriza, pode ser. Mas aí está misturada a sujeira com o que é que eu falei? Eu faço uma sugestão nessa sujeira que tem que tirar a sujeira para a coisa ficar limpa, entende? A hora que coloca todo esse negócio, expelir substância que parece couve mineira, está falando para o mineiro que não come couve, como sou eu, nunca cheguei a comer couve. Então, é um negócio, isso aqui é uma sujeira. Mas agora veja, pode ser que seja assim. A ectoplasmia, sim. O problema é o seguinte, nós temos aí vários orifícios no corpo. A ectoplasmia sai pelos orifícios naturais do corpo humano, inclusive o olho, por exemplo, aí no caso, pode ser considerado também orifício. Mas sai também pelos poros da pessoa e outras coisas mais. É assim que tem o processo da ectoplasmia. Ectoplasmia fica nas células, antes de mais nada. A base do processo está ali. Agora, a outra pergunta. Um sensitivo com hábitos seculares da psicografia e psicofonia, em sua maioria, pode apresentar ambiguidades, eufemismo, simbologia, imprecisão em sua comunicação para a psíquica? Sim, qualquer um pode.
O interpessoal do parapsiquismo mental somático e cientificidade tende a evitar fantasias e possíveis síndromes de oráculo? Estou sendo superficial no meu raciocínio? Como esse tema é tratado no curso intermissivo? Não, tudo isso aqui é possível. Agora, a tendência da pessoa, quando ela entra na racionalidade, quando ela entra no processo tarístico, quando ela entra na interassistencialidade evolutiva, a linguagem dela vai ser denotativa. Agora, isso tudo foi explicado, mais ou menos, no curso intermissivo que todo mundo fez. Agora, nós estamos falando em linguagem denotativa e conotativa, por quê? Como é que nós vamos entender os processos de mental soma nessa altura dos acontecimentos sem especificar essa condição? Vocês veem isso? Possibilidade disso? Como a maioria ainda não mexe muito nesse processo desses dois tipos de linguagem, nós temos que calcar isso aqui bem, falar, tocar nessa tecla. Está certo? O que você queria falar? O senhor tinha falado que era para eu complementar aí a resposta. Fala da agora Arthur, tudo. Né? Então, o senhor tinha falado da outra vez que no curso intermissivo, o curso intermissivo é para melhorar a comunicabilidade dos intermissivistas, né? Das pessoas que estão lá. E para isso melhor, trabalha o parapsiquismo, a intelectualidade e melhorar também os quatro dicionários paracerebrais, que são isso. O sinonímico, antonímico, analógico e o poliglótico. Perfeito. Você fez um resumo aí. Nós estamos repetindo agora porque não deu para falar antes que vocês estavam fora do ar. Se a pessoa esperou com paciência voltar, ela deve ter ouvido agora, né, nessa segunda remessa. Se não, a gente fica devendo. É. Ela às vezes vai fazer, né? Mas a gente nunca sabe, né? Eu nunca conto, eu só conto com aquilo que eu sinto ali na hora, né? Para a gente ver. Mas olha, quem é que está com o micrófono? Tem mais alguém por aí? Alguma coisa? Como é que nós estamos? Olha quem está aí hoje, eu estou vendo que até a Lucia apareceu aí hoje. É, estou vendo você, toda comunista aí, etc. Hein? Você está bem vermelha. É? Chegou toda colorida. Ah, é? Ah, não. Você é ótimo, você é ótimo. Pois é, vamos nessa. É, pois é, eu estou satisfeito de ver você aqui. Muito obrigada. Afinal de contas, ele está matando as saudades. Muito obrigada. Tá certo? É a vida. Agora, Tânia, eu estou achando estranho uma coisa. Você já está aí há muito tempo? Ou chegou agora há pouco? Pelo seguinte, eu estou falando de linguagem hoje denotativa e você não vai falar nada? É muito estranho. Por quê? É o metáfora. Por quê? Eu não estou enxergando. Alguém quer responder? Hein? Eu não estou enxergando. Quem é que quer? É? Faz favor. Rosa, responde para ela, por quê? É, você deve saber. A Tânia, você está falando em linguagem denotativa, você não acha que ela seria a primeira a depor? Sim, porque é da ciência, você é uma cientista, então você tinha que ser a primeira a depor. É muito estranho. A linguagem denotativa é a linguagem da currículo? Ciência. Não, a denotativa não, vamos falar do currículo dela. É a segunda ideia, pode ser uma metáfora. Não, não é a conotativa isso? Que é. Não, a conotativa é metafórica. A conotativa que é mais emocional, agora, mais instintiva. A denotativa é mais mental somática, científica. Agora, precisa a gente ver todo mundo aqui que faz muita pesquisa. Outra que eu estou vendo, aquela ali, a Mi que está aí, é ela mesma? É? Eu não sei bem, eu não estou vendo aqui direito. Veja, a Mi também tinha que falar alguma coisa disso. Olha, Mi, como é que é? Faz um depoimento aqui no Tribunal de Nuremberg. Também cheguei atrasada, professor, mas achei muito bom. Você chegou agora. Atrasada não, o nome é outro.
Retardatária. Comi mosca, etc, etc. Não, mas isso faz parte. Eu sei que o almoço estava gostoso, etc, tal. Demorou mais, faz parte. Fui ver minha casa, professor. Eu estou quase me mudando para cá. É mesmo? Acho que daqui a uma semana eu estou aqui. Não, por isso que ela chegou com o cabelo todo para cima toda... lá. O negócio é... Toda arrepiada. Hoje é terça-feira, deve ser dia útil do trabalho lá. Vamos torcer. Mas então, pode falar. Então, professor Valdo, o senhor, quando estava fazendo os comentários a respeito da questão da poesia, né? Eu me lembrei aqui de uma situação muito complicada em termos da escola onde eu trabalhava como coordenadora, em que eu utilizei-me de uma poesia e, a partir de uma análise em que eu reuni um grupo, tipo 80 alunos do segundo grau, a gente pôde fazer um trabalho bastante, considero, um trabalho denotativo em cima de uma poesia onde o foco era o proibido. Não pise na grama, não suje a parede e assim por diante. Então, eu peguei aquela poesia, reuni o grupo e a gente foi discutir. Eram jovens na fase... Pois é, isso aí é um processo didático correto. Sim. Mas aí, você não usou a palavra de baixo calão. Claro que não. É. Claro que não, né? Mas eu queria entender assim, né? Até que ponto a utilização de poesia, do romantismo, pode estar a favor da denotação? Não, não é bem a favor. Ela pode preparar, fazer o preâmbulo. É seu pré-requisito da comunicação para chegar com a conotação na cara da pessoa e dar aquele impacto que ela gosta. Aí, então, depois vem a denotação. Uhum. Entendeu? Entendi. Mas o caso é o seguinte. Na fritada dos ovos, no fim, acabou a conotação, só fica a denotação. Sim. Que é a realidade, é o fato. Eu chamo isso de quê? Ver ponto. Uhum. A verdade relativa de ponto, uhum. Que é essa que fica. A verpon nada mais é do que a síntese da linguagem denotativa. Entende o que ele quer dizer? Tá bem, mas agora, tudo ajuda. Como eu estava falando aqui antes, uma pessoa quer praticar atalhos. Não adianta ela querer fazer só atalhos. Vai ter processo de assistência que ela vai ter que fazer atacom. Então, atacom é a conotação. Atares é o denotativo. Está claro? Sou. Eu acho que entra também nesse segundo paradoxo seu, né? Sim. Também isso. É um tipo. Agora, tem uma opção assim. Agora, o problema é ver cada caso. Às vezes, eles são muito complexos, pelo modo de ser. Agora, gente, querer separar essas coisas não tem jeito. Agora, a maior prova disso, para nós entendermos isso bem, em definitivo, assim, a condição é o seguinte. Por exemplo, vocês verem jeito de, nessa vida que nós vivemos, você usar o pensene, tirando algum dos elementos do pensene? Eu estou falando viver corretamente. Não tem jeito. Faz parte. Vocês estão vendo como é que o pensene é intrincado? Como é difícil? Como é complexo? Quando o senhor fala que a ambiguidade está em tudo, no cosmos, já mostra que não pode separar a tudo denotativa é da conotativa. Tudo é ambíguo. E ainda tem gente que discute isso. Eles estão atrasados no tempo e no espaço. É muita coisa para ser feita. Agora, nós somos objetos complexos, multifacetados. O nome que eu uso é que vocês são consciências poliédricas. Isso é para começar. A simplicidade é só a da vovozinha, mas tudo já complicou. A vovozinha, às vezes, é muito simples. Não, a vovó. É a dindinha. Essa é muito simples. É a linguagem infantil. Aparentemente, é terrível.
Vocês acham que isso é uma linguagem conotativa? É chuva ou é apenas o vento? Se for o vento, é conotativo. Se for chuva, é denotativo. Está certo? É chuva? Então, é denotativo. Está certo? É o fato. É o fato. Agora, se fosse vento, não, está tapiando a gente. Né? É querendo imitar a chuva. Isso aí é imitação. Isso é, não está correto. Ó. Só porque eu falei, ó, piorou, está vendo? Não gostou. Mas fala. Dentro dessa ambiguidade, conotação e denotação, por exemplo, se nós no reportarmos a Luiz de Azevedo, a fase dele do cortiço, ele usou foi misto, né, entre conotação e denotação. No Mulato, ele foi muito realista quando ele retrata toda aquela fase, né, do colonialismo, tudo isso. Essa literatura muito realista, ela também é fantasiosa, né? É literatura. Escuta, Rosa, eu falo uma coisa muito séria nesse sentido, que é o seguinte. Nós estamos estudando aqui a área da comunicologia. Então, vamos ver. Uma pessoa, ela vai usar a literatura para comunicar alguma coisa. Então, ela faz um conto, uma novela, um romance. Então, ela vai tecer toda uma história ficcional, quer dizer, de ficção, que não é factual, para expressar e dar uma mensagem. Agora, outra pessoa, ela quer dar a mesma mensagem, mas ela não vai fazer através da literatura, nem de poesia, nem de prosa, nem de novela, nem noveleta, nem romance. Ela vai fazer um livro técnico explicando tudo com calma, de uma maneira didática. Você entendeu o que eu quero dizer? Essa primeira perdeu muito tempo com muita gordura da conotação. A segunda foi diretamente, sem gordura, com limpidez, com lógica, com racionalidade, objetivamente, expôs a coisa toda técnica. A técnica existe para isso. Então, lá no fundo, a gente não pode combater a técnica em tudo. Por exemplo, ela é muito boa, porque ela é uma consequência da ciência para ampliar a racionalidade da humanidade. No livro autobiográfico, ele falando no realismo até que o leitor possa pensar que vai às raias da fantasia, mas aquilo é a realidade pura dele, é a vida dele que ele está relatando. Aí seria denotativo? Não. Não? Não é. Você acha que uma pessoa vai falar a realidade dela? 100%? Eu não acho. Não vai, né? Há sempre exagero. Agora, nós temos uma prova disso. É fácil você comprovar. Qual que é a prova? Vocês têm uma ideia? Cadê o seu psicólogo? Você tem uma ideia, Kátia? Qual é a prova que a gente tem? Fala. Isso, olha lá, ela matou a charada. Eu já falei isso aqui. É a autoimagem distorcida da pessoa. É como ela se vê. Você não pode confiar em autobiografia nenhuma. É como o outro a ver, né? É. Entendi. Uma outra coisa, às vezes a pessoa tem até boa intenção e ela é sincera. Ela é fidedigna, mas ela não tem a linguagem apropriada para expressar a verdadeira sensação dela. Você veja a dificuldade que o povo tem aqui para relatar as vivências parapsíquicas. É uma dificuldade desse custo. É por causa desse enxugamento, professor, para não colocar a fantasia. A dificuldade hoje, por exemplo, que eu sinto é justamente isso. Na projeciologia existe a projeciografia, que é baseada nisso. Uhum. Agora, a projeciografia é sentada na projeciocrítica. Tudo isso está lá no meu livro, Projeciologia. Uhum. Isso é a base de tudo. Entende? Obrigada. Agora aqui, pergunta. Os pressupostos da neurociência são materialistas e definem o pensamento como um subproduto das interações eletroquímicas do cérebro determinada pela genética. De que modo os defensores do conscienciocentrismo podem rebater aquela teoria sem apelar para figuras de linguagem, conteúdo simbólico e exemplificativo? A coisa é muito fácil. Faz o que eu falo para eles. Fala com eles que nós usamos o paradigma consciencial, que é assentado no princípio da descrença.
O princípio da descrença, por sua vez, é assentado na experiência pessoal. Então não adianta debater com a pessoa que não sabe nada daquilo que você vai falar. Então você só informa se ela quiser. Se ela não quiser, ela se vira, vai fazer a experiência, vai vivenciar aquilo que nós estamos falando e ela vai ver. Mas nós não temos que comprovar nada. Eu não estou aí para comprovar nada ou para persuadir alguém ou convencer os outros. Tira da sua cabeça isso. Você ainda está pensando ainda como gente da eletronáutica, na hora que ele pensa desse jeito. A conscienciologia usa a banana technique. Vamos entender bem, banana technique. É uma esnovação do convencimento, uma esnovação da persuasão, é uma esnovação do processo da doutrinação, há uma esnovação total do problema da dogmática, da falaciologia, da imposição de ideia. Isso é que é a banana technique. Pensa bem que nós vivemos bem, eu vivo bem com a minha consciência pensando assim. Eu jamais quis convencer alguém aqui de tudo que nós debatemos. Eu mantenho meu ponto de vista e defendo meu ponto de vista. Até que alguém me mostre que eu esteja errado ou que precisa de burilar aquele ponto de vista. Mas eu mantenho o meu. Defendo isso. Mas também defendo o seu ponto de vista para você ficar com ele do jeito que você achar. Você merece. Defendo com a minha própria vida o seu direito de exposição, que é o direito de expressão, aquilo que você pensa. Mas, ó, você fica com o seu pensamento que eu fico com o meu. E tchau. Professor. Vamos entender bem isso. Sim. Professor. Sim. O senhor está... eu queria que o senhor explicasse, aqui na ciclologia... Por que que o senhor colocou esses dois contextos, mentalidade artística? Ciclo, mentalidade artística, psicossomática e mentalidade científica, mental somática. Por que o senhor colocou como um ciclo? Quer dizer, qual a importância do ciclo? A importância é porque a maioria de vocês foram poetas, artistas, escultores, escritores de poesia, disse daquilo, romântico, líteros musicais e etc. E hoje vocês estão tentando entrar no curso, como é que é o nome do curso lá? Do pesquisador. Veja bem, todo mundo está querendo ser você agora, Tânia. Professor... Agora, veja, o que, que você era? O que, que eu era? O que, que você era? Eu fui estudante. A rainha, não, você era a rainha da arte. Era? Era. Professor, e agora, você está se tornando aqui a rainha da ciência para nós, não é isso? Professor, um ciclo, o ciclo pressupõe que a gente volte. Isso, a ideia que o senhor colocou ainda há pouco, não foi um crescendo? Tem que voltar, sim, mas nem sempre é do jeito que você está aí. Eu estou vendo que a sua conotação está errada. Mas volta que volta, volta. Eu vim voltando no meu ciclo. Olha aqui, eu não estou falando não volta, de arte. Se fosse por minha conta, eu nunca mais falaria de arte. Mas não sou obrigado a falar de arte com vocês todo dia. Olha o ciclo. Você vai ter que falar muito ainda de arte. E a hora que você começar a descobrir suas coisas do passado, eu vou ser pior. Sem suas emoção. Próximas vidas, sem você emoção. Vai se enrolar com a arte ainda. Sem emoção, é isso? Quer dizer, faz esse retorno do ciclo sem emoção. Com vamos um dizer, sentimento, sentimentos é isso? Sentimentos elevados, grandiosos. Racionalidade. Aquele colosso de manifestação. Então não é crescendo. Hein? Não é um crescendo, é um ciclo mesmo. Não, também é um quer crescendo. Quer dizer, vai... Mas o crescendo uma espiral, aí, né? O crescendo aí seria pequeno. Aqui não, mas... É uma espiral, tudo. Né? Vê se vocês me entendem. O crescendo seria mutilador, seria pequeno, por isso que eu coloquei ciclo. Tem lógica isso, ô João? Você está entendendo? Eu ainda tenho outra questão. Tem lógica. Professor, que tem que outra... O que você acha aí, ô César? Tem lógica? Tem outra questão. Na antagonismologia, sim. Tem só um exemplo, tem só uma... eu já li esse aí, né? Isso. E daí? Então, teriam que ter mais seis na antagonismologia para ser um máximo? Para ser o máximo, Para ser o máximo. Segunda a rainha Minerva. Né?
E teria que ser nesse mesmo estilo complexo? Não, pode ser só você falar uma coisa com outra. Fazer um antagonismo, os extremos. Tá. Não precisa, não. Muito obrigada. Agora aqui, outra pergunta. Quando tento exteriorizar, às vezes parece que aumento a aura até um ponto, porém não parece que exterioriza energias. Isso é o balonemã que a pessoa está falando. Vocês estão vendo o que é aquela pessoa que não sabe nada de energia? Expondo o balonemã, presta atenção. Ó. Essas perguntas são ótimas, a gente vê a didática da história. Okay. Quando tento exteriorizar, às vezes parece que aumenta a aura até um ponto. Porém, não parece que exterioriza energias. Balonemã é ou não é? Não é isso? Está bem claro aqui? Agora aqui, toda projeção de energias que parece um tentáculo do energossoma, tentáculo, refere-se aos chakras se alongando? Sim. Ou pode ser o psicossoma? Às vezes, depende se você está saindo do corpo, pode ser um processo do psicossoma que está se exteriorizando. Mas veja, você sabe aquele negócio que aparece no sol? Como é que chama aquilo? As tempestades solares. Você sabe? É aquilo. Eu mesmo já fiz desenho disso em curso meu para mostrar. Olha, você faz a tempestade solar. A tempestade sai aquela opção de coisa da pessoa, assim. Quase sempre é um processo de energia, quase sempre é ectoplasmia, parece a tempestade solar. Você sabe o que é a tempestade solar, não sabe? Aqueles negócios que fazem, os prolongamentos, que é isso aqui que falou, o tentáculo do energossoma, é a tempestade solar. Vocês estão entendendo, não? Só que tem que é da pessoa, a energia, e quase sempre, esses tentáculos que nós estamos falando aí, ele pode ter ectoplasmia, sim. Agora, o que é interessante é isso, ó. O nosso amigo ainda não conhece muitas coisas. Então, veja, eu te recomendo, você vai estudar o que é balonemã. Olha lá, tem isso no meu livro, Projeciologia, 10ª edição. Está nas bancas. Banca eu não sei, mas está aí, né? Está em algum lugar. Está no público. 10ª edição. Agora, o nome é balonemã. Lá, ó, em português, é balonamento. É só você lembrar da Marlo Balona, você vai entender bem como é que é. Não tem dúvida sobre o assunto. Val, aqui no ar. Até certo ponto, você acha que a filosofia entrou muito para o acostamento porque valorizou demais a conotação? Com aquela não. Característica meio artística, não. Das ideias. Eu não posso falar disso aí que eu estaria sendo muito bonzinho. Não é isso, não. A filosofia clássica, ela ficou nisso desde o início e não pôde sair nem avançou por causa do processo conotativo. Agora, Arlindo, o que você tem a dizer isso? Os Aslavs que não estão aqui, porque você não ia perguntar para ele também. Né? O que você acha? É que a filosofia trata de tudo, mas na escrita dela, ela tem uma forte denotação, através da escrita. Ela trata de tudo. Ela trabalha com a sabedoria. É o problema do pensamento. Mas veja, a maioria disso fica fazendo média. Então, a hora que uma pessoa vai falar de filosofia e falar no santo da igreja, não dá, né? É, tem mais. Como é que uma pessoa dessa fala em filosofia junto com... Não dá. Então, agora, esse filósofo não tem uma ideia na cabeça. Por quê? Um bom filósofo, ele vai chegar à conclusão, cedo ou tarde, que é impossível casar religião com a ciência. É impossível casar instinto, porque a religião é totalmente instintual. É o instinto dogmático que faz a teologia toda. Gente, não tem saída para isso. Não venha dizer que tem fé raciocinada, do jeito que Allan Kardec falou. Isso tudo é vomitivo. Em suma, eles juntam alhos com bugalhos. Né? Alhos com bugalhos e mistura ainda algumas coisas. Aquela da, como é que nós falamos aí? A sugestão da sujeira, a sujeira sugestiva. Quer dizer, entra tudo isso aí, o sussus, que é o do sugismundismo, né? Eu acho um processo de sujo. Tem um elemento importante para ver, que dificilmente um filósofo classifica os construtos que ele desenvolve. Então ele não classifica, ele não define ele bem. Sempre geralmente alguém, média pois é, bombástica.
Ele quer fazer impacto. Ele quer fazer o processo que seja um espetáculo, fantástico. Pois é. O processo do filósofo, artístico. A maioria é assim. Aquele filósofo mais retraído, na hora que ele fala, ele quer criar uma bomba para dar impacto. Ele, é ou não é? Ele é. Extrapola o pensamento. Isso. Mistura alhos com bugalhos e sai. E outra coisa, ele acha que aquele pensamento dele é sempre o mais superior, novo, né? Mais avançado, diferente de todos os outros. E a maioria não é. Síndrome de Schopenhauer. É tudo requentado. Sabe o que é a ideia requentada? Sim. A filosofia, você não acha que a maioria tudo é requentado? Agora, coitado, quem é que é o cara mais requentado da história? Tem dois. Sócrates é um deles. Sócrates e Platão. Platão. É. Se você for falar, na verdade, o maior requentado mesmo é o Platão. É o Platão que escreveu. Ele que trouxe o Sócrates. É. Mas é isso. Agora, depois dele tem o Aristóteles, né? Seu amigo, não, Aristóteles. Aristóteles. É. Agora, esse sim, escreveu de tudo sobre tudo e fez uma misturança. Fez. Fez, sim. Coitado. Ele fez força, coitado. O Ari fez força. Uma vez você falou que o Aristóteles já estava num nível evolutivo mais avançadinho, é verdade? Que nível que ele está hoje? Você tem noção disso? Eu não tenho ideia, não, mas ele está. Está, não está? Agora, tem umas bobagens dele enormes, né? Que ele não fazia pesquisa, porque era filósofo demais. Tem uns negócios dele que eu já escrevi sobre ele. Você já viu um artigo que eu escrevi explicando essas coisas dele? Tem uma meia dúzia de coisas dele que são pavorosas da época. Mas você tem que respeitar, naquela época ninguém via. Não, naquela ele época falou, foi muito foi ele que falou que o negócio dos dentes, né? É. Um homem tem 20 dentes, ele nunca contou que o cara tem 32. Quer dizer, uma loucura, era só contar, abre a boca, quer ver? O pai da anatomia, né? Ele vivia no mundo da lua. Tudo que ele mexeu... O pai da anatomia, né? Quer dizer, é um contrassenso. É uma loucura isso aí. Tudo que ele mexeu de ciência foi refutado durante a Revolução Científica. Ah, agora o melhor da história. Por exemplo, ele deve ter gostado. Geocentrismo. Ele deve ter gostado. Uma criança viu os dentes descidos dela, foi contado, dava 20, falou, todo mundo tem dente. Ele não viu que tinha os dentes que nasciam depois. Quer dizer, ele não teve siso. Agora, um filósofo sem siso, está danado, né? O é justamente o caso do Aristóteles. É isso que eu escrevi lá com as coisas. O geocentrismo é de Aristóteles e Ptolomeu. É. E foi tudo refutado, um monte de coisa da ciência foi refutado depois com cada bobagem tremendo. Mas agora o que nós estamos tendo é o seguinte, a filosofia não pode ser esquecida com tudo isso, tá? Esse é o motivo que eu já falei aqui, esse ano eu já falei muito aqui, de quais são os filósofos que eu falei? Adorno, quem mais? O Hockenheimer, Heidegger, Schopenhauer, então foi preciso brigar, porque a turma estava querendo saber um monte de coisa. É, agora, a Hannah, você sabe que o nome dela seria era Hannah, né? Porque tem H no início e no fim. Hannah Arendt, não é isso? O Adorno, que a gente já falou, a turma junto do Adorno, Hegel, o que mais que a gente falou? O Platão, mas esse aí é tudo ser da sua família e tal. Isso é de casa, né? Platão, Sócrates, Aristóteles, Nietzsche, o outro que é aquele que está lá na Escandinávia, também já falei nele. Anaximandro. Outra coisa, o meu gato lá também, eu já falei nele aqui. É o Tales de Mileto, meu gato. Tá certo? Você professor. Sabe quem deu o nome de Tales? Não foi eu não, né? Foi a Graça. É que deu. É. Não, Rousseau, mas esse é meu amigo. Não, não fala dele, não. Ai, isso aí você está mexendo com a minha... Mexendo com a minha parentela. Calma. Professor Valdo, aqui. Eu gostaria que o senhor fizesse a relação da linguagem conotativa e da denotativa também com a prolixidade. Uma pessoa que é prolixa. Uma pessoa prolixa, ela tem a linguagem conotativa. Predomínio. Agora, você vai ver isso na literatura, principalmente com os italianos. Mas tem, o maior deles é espanhol. Como é que chama o cara da Espanha, que era prolixo?
gongorismo. Esse aí é o mais clássico. Agora veja, isso tudo é, não é denotativo. Mas no caso agora, do... Agora, tinha gente que falou muito e que às vezes tinha um percentual grande de, vamos dizer, de denotação dentro da história dele, dentro da própria literatura. Entende? Há uns casos assim. Há vários desses. Tem uns franceses, por exemplo, que escreveram muita coisa demais, com muito excesso da história, mas tinha, lógico, certas coisas que ele estava apresentando. O que que leva? Por exemplo, aquele, aquele livro, Le Ventre de Paris, quer dizer, o ventre de Paris, que mostra o processo do mercado em Paris, as coisas todas que ele mostra. Aquilo é impressionante. Tem vários assim. Tem outros agora, por exemplo, modernos, desse século mesmo, que estão escrevendo sobre globalização, que põe tudo lá dentro que tem sobre globalização, tudo que envolve, repete aquilo e tal. Esses estão fazendo uma força danada. Eles estão mexendo com o conotativo, mas eles já conseguem expor uma coisa denotativa dentro da globalização. No caso... Eu já falei em livro aqui sobre globalização há muito tempo. Ele é sério. No caso dos advogados, professor, que tem vários colegas assim, que têm o conhecimento... Advogado, o maior erro que tem é o excesso do juridiquês, só isso. Mas eu acho que uma das linguagens mais depuradas que existe é justamente o do direito. Mais conotativa. Direito. Tem muita conotação. Olha, eu estou vendo esse livro aqui já faz algum tempo. Simone Goyard Fabre, Os Princípios Filosóficos do Direito Político Moderno. Eu tô dando atenção, estou lendo devagar, olha aqui. Para eu ler livro de direito filosófico, é porque a pessoa é boa, senão eu não ia perder tempo com isso. Não tinha jeito. Mas o livro dela é interessante. Certas anotações que eu tenho aqui, ó, ela estudando o processo histórico da coisa, sabe? O problema de derrogar os costumes, o legítima gubernácio. Não é fácil as coisas que ela está falando aqui. Problema do monopólio, da dominação e da coerção. Veja, isso aqui é um trinômio que eu uso, um trinômio patológico. A dona é boa, ela fala sobre metas jurídicas, o multidimensional, ela usa essas palavras todas, sendo para falar sobre meta da jurisdição, a meta jurídica do direito de soberania. Isso aqui é interessantíssimo. O negócio dela, só para você ter uma ideia, já que você, vou falar na sua linguagem, aqui, ela fala uma opção de coisa e depois fala assim, em consequência, não lhe é possível ser uma falha horrível e sem se tornar culpado de lesa majestade divina, infringir a lei de Deus e da natureza, que Bodin, como Cícero, reconhece transcendental, imutável, eterna e inelutável. Até um certo ponto, eles estavam querendo chegar naquilo que eu chamo de para-direito. Mas não dava, né? Preso no processo de monarquia, falando de Deus desse jeito, não dava. Mas veja, lesa majestade divina, que é o problema aí o filósofo do direito, que isso aqui eu estudo, o filósofo do direito e os processos transtemporais. O teatro nature, você está entendendo? Que é o teatro da natureza, que eles colocaram tudo lá dentro. Então veja, isso aqui é sério. A linguagem dela aqui, ó, essa mulher não é boba. Porque pela formação... Uma mulher, eu estou lendo agora para dar força para as mulheres. Né? Essa aqui é uma Simone, é outra mulher, fora de série essa mulher. Porque, professor, mesmo pela formação e todo o desenvolvimento, a base seria a linguagem denotativa para o advogado. E a minha pergunta é como é que caminha. Mas o problema é que você tem que lembrar que o advogado não pode ficar só na linguagem denotativa. Como é que ele vai falar para o júri, os jurados, só a linguagem denotativa? Ele não vai achar jurado para colocar lá, para entender a linguagem dele. Não, mas o negócio não é de convencer. Ele não vai conseguir compor o processo. Pela tecnicidade. O júri não vai ser composto. Por quê? Você acha que vai achar aí 10 pessoas para aquilo, dentro das coisas que precisa? Por sinal, lá no livro lá da vida da Ana Arendt, teve uma época que eles chamaram a ela para ser jurada. Ela foi, participou da história. Viu falando em direito, política, aquele negócio todo, chamaram a dona. E ela foi.
Está até explicando o negócio, muito interessante. Mas olha, está claro isso aí para você? Agora, eu acho o seguinte, não esqueça a linguagem denotativa. Nós podemos falar em direito só na linguagem denotativa para nós. Mas agora no tribunal, neca. É impossível, não dá jeito. Você vai ficar falando no deserto, falando no vazio, falando para você. Está certo? Então, os nossos comerciais, por favor. Obrigado. As pontuações da tertúlia de hoje. 60 assinaturas no livro de presença, 23 perguntas presenciais, 10 perguntas respondidas online, 18 votos online. Após a leitura dos verbetes, teremos dois recados, a Luimara, pela programação da autoconscienciometria, e Maria Isabel Nissim, colegiado da intercooperação. 3 verbetes para a eleição de hoje. Balonismo, barriga de aluguel e expressão intercambiável. Gostaríamos de dar um lembrete, também um recado, em relação ao uso do microfone. Nós percebemos que as pessoas às vezes ficam preocupadas e começam a falar antes do microfone estar acionado. Então, lembrando que o microfone leva 4 a 5 segundos no máximo para ficar on, ou seja, na condição, né, de poder estar transmitindo a fala, enfim, a comunicação. Então, portanto, não adianta a gente estar batendo, ligar, ficar batendo e tentando ali agilizar a ligação do microfone. Então, é só aguardar 4 segundos, que aí o microfone já está apto a ser usado. Por favor, porque nós já temos aí 2 microfones com defeito, e, assim, quanto menos danos e contato a gente fizer, melhor para a gente preservar nosso patrimônio aqui, ok? Conto com a colaboração de todos. Por favor. A Conscius desenvolveu o programa autoconscienciométrico e justamente o primeiro módulo tem o objetivo de fazer o ajuste da autoimagem. Então, nós estamos convidando a todos para participarem. São turmas com vagas limitadas, nós temos 15 vagas para cada turma. As inscrições são direto na recepção do CAEC, uma vez que a Consul faz parte do grupo CAEC. Vocês receberam os folders e qualquer dúvida, entre em contato direto conosco, que nós vamos estar à disposição. Obrigada. Boa tarde a todos. Mais uma vez, a Unicim convida a todos para o Colegiado de Intercooperação na segunda-feira, 7 de setembro, feriado. Será às 16 horas, no discernimento, e objetiva a apresentação dos resultados do censo e as atualizações quanto à Comissão de Planejamento Estratégico da CCCI. Também haverá uma atividade do discernimento, que é a eleição do novo gestor, a prestação de contas do gestor interino, César, que está aqui presente, e a eleição do novo gestor. Contamos com a presença de todos vocês. Obrigada. Para amanhã teremos o verbete expressão intercambiável. Ganhou com 20 votos. Obrigado, uma boa tarde e até amanhã.